Tá na sala de açúcar. Tô. Pronto. Quem vai contar? Já tá aqui. Hatch. Opa, foi mais espirrinho, mano. Cadê? Vai. Nossa, eu fui primeiro que todo mundo, eu acho. Foi. Ah, eu contra o Marcos, caralho. Errando. Ah, eu sei, eu junto com vocês, pelo amor de Deus. Aí sim. Aê, cagado. Mano, esse clã Galactic tem um... Início da rodada. Eu já tomei no cu, mano. Eu tô lagado. Eu tava explodido, só que daí eu vi você passando. De repente eu tava na sua costa e eu morri junto. Morri primeiro que você ainda. Beleza. Grava. Grava. Nossa, onde o moleque tava? Eu tô black e o tá travando tudo pra mexer agora. Equipe Bravo venceu! Início da rodada! Nossa, velho. Olha o ping do tu. Granada! É isso aí. Eu lá marcando lá, mesmo carinha, Bart. Inimigo atingido. Nossa, ai, mano, tem um aqui comigo, aqui. Aonde? Onde eu morri ali? Onde o Marcos tá ali? Os dois tá reto, tem dois? Ah, mano, esse mesmo. Eu atirei. É. Não dá nem tempo de atirar, tá ligado? Meu lag tá bom aqui. Nossa, o maluco jogou a granada dele mesmo. Nossa, recolou, estamos jogando bem. Puta que pariu. Que Bravo venceu. Tô falando isso, tipo. Esses arcade joga muito. Início da rodada. Nossa. Que fome que eu tô tá? Bomba na área. Bomba na área. Passou ali, ó. Eu tô do seu lado, mano. Deixa eu passar, deixa eu passar. Tá viado. Dois tiros. Tá lá ainda. Ah, mano, o cara lagava, velho.
Serra tá lagado. Serra da alta. Felipe Bravo venceu. Nossa, minha, sua voz tá travando. Início da rodada. É? Ei, mesma equipe. Melhora sua mira. Falou aí, galera. Vou sair. Falou. Aquele vidro, tem um vidro aí, Marcos, pra partir. Marcos tá perdido. É, pode ir lá embaixo, ó. Vai, Zé, corre. Atingido! Ali pro barco. Deixa quieto. A equipe alfa. Nossa. O cara. Ainda não matou, velho. O cara. Nossa. Quer morrer, tá ligado? Início da rodada. Atingido. Ô, mano, é isso aí. Tem uma vida. Ah, que mentira, esse moleque tava muito lagado. Ai, tocou o HS, velho. Como? Direita sua, Marcos, direita, espera a linha. Atingido! Ai, assistei isso. Se pisar, ele tá muito largado. Eu atirei nele e ele não morreu ainda, me matou. Uma rajada. Rajada é bom, só ele ainda. Dá pra ter lá pra ver se ele tá ali. Su, mata, senhor. Mas eu que tô jogando, cara. Corre, Marcos. A bomba corre. Foi plantada. Ele tá lá indo. Ele vai subir. Subiu, escadinha. Equipe Alfa venceu. Lá, louco. Ih, Marcos. Início da rodada. Vai, meu nossa. Fudou. Planta, Marcos.
Equipe Bravo venceu. Início da rodada. Ah, que mentira, velho. Vou pegar a hoxa. Quem que tá aqui comigo? Ai, nossa, eu não vi o moleque. É embaixo, tem embaixo. Nossa, mano, o Marcos pra mim tá dando moonwalk. Equipe Bravo venceu. De onde? Você? Início da rodada. Bomba na área! Oh, pelo lado esquerdo, mano. Fica. Tá vindo aí. Lado esquerdo, seu. Ah, velho, tava sem bala. Esse maluco tá muito legal, velho. Ele é estranho, velho. Igual a house. Ele tava respawn. Levanta, velho. Ele tá... Você acertou o tiro dele, Luan? Não. Ele tá lagado. Conta aí, não. Conta não. Vai lá, vindo. Nossa. Que rajada foi essa, cara? Ele tá indo aí, Aí na sua frente. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Se ele tivesse curto, eu matava. Nossa, eu caí, que bosta. Inimigo atingido. Inimigo atingido. Aí, boa. Ah,
Nossa, eu vou dar um monstro. Perdemos. Olha o mapa na minha borracete. Não, mais 3/9. Eu não sei jogar desse mapa, esse pessoal. Deve até ser, se não fosse mais devagar, eu tava bem. Eu não sei. Só ele me matou. 6 horas, não sei jogar. Ah, não. Ele sai já. Equipe Bravo venceu!